Boa tarde, sejam todos bem-vindos ao Dicas Mobile Brasil. Esta é agora a terceira lista de dicas de smartphones para comprar, agora é até R$ 1.500, então vamos começar a terceira lista. Temos primeiramente um aparelho da Lenovo, que foi lançado mês passado, que é o Vibe A7010. Ele foi lançado por R$ 1.300 e ele já pode ser comprado por média R$ 1.150 à vista. Ele tem tela de 5,5 polegadas Full HD. Processador octa-core de 1,3 GHz, câmeras de 13 megapixels atrás e 5 megapixels na frente, Android 5.1, 32 GB de armazenamento, 2 GB de RAM, bateria de 3.300 mAh, 4G. Um dos diferenciais dele é o sensor de impressões digitais, que você usa para desbloquear o aparelho e para algumas outras funções também do sistema. E eu não vi nenhum contra, pelo preço que ele é vendido, não vi nenhum contra para ele. Também por R$ 1.150, a versão de 16 GB, e R$ 1.300, a versão de 32 GB, temos o Asus Zenfone 2. Ele tem tela de 5,5 polegadas Full HD, processador Intel Quad-Core de 2,3 GHz, câmeras de 3 megapixels atrás e 5 megapixels na frente, Android 5.0 e tem atualização garantida para o Android Marshmallow. Então, como eu já falei, ele tem 16 ou 32 GB de armazenamento e as duas versões vêm com 4 GB de RAM, que é um número bem alto, né, para uma RAM de smartphone. Bateria de 3.000 mAh e 4G. Contra. A única versão que vem com o carregador turbo é a versão de 32 GB. Se você comprar a versão de 16 GB, ele não vai vir. E o carregador turbo, ele é bem legal. Em 40 minutos, ele carrega 60% da bateria, que é bem rápido, então. Também, por esse mesmo preço, de R$ 1.150, temos um smartphone da Samsung, que é o Galaxy S5 New Edition. Ele tem tela de 5,1 polegadas AMOLED Full HD, processador octa-core de 1,8 GHz, fabricado pela Samsung mesmo. Câmeras de 16 megapixels atrás, 5 megapixels na frente. Já vem com Android 5.1, 16 GB de armazenamento, 2 GB de RAM, bateria de 2.800 mAh e 4G. Em relação ao S5, ele perdeu a porta USB 3.0, só que ele ganhou um processador que é equivalente ao processador que o S5 já tinha, só que ele economiza bem mais bateria, então ele tem uma bateria de maior duração. Agora um smartphone da Motorola, que é o Moto X Play. A versão de 16 GB custa R$ 1.200 e a versão de 32 GB custa R$ 1.350. Ele tem tela de 5,5 polegadas Full HD, processador octa-core, Snapdragon 615 de 1,7 GHz, câmera de 21 megapixels atrás e 5 megapixels na frente, Android 5.1 e atualização garantida para pelo menos o Marshmallow. Como eu já falei, ele tem as versões de 16 e 32 GB de armazenamento. As duas versões têm 2 GB de RAM e ele tem uma bateria monstruosa de 3.630 mAh, além do 4G também. Ele é um top de linha do ano passado, é o LG G3. A média do preço dele é R$ 1.200, ele tem tela 5,5 polegadas Quad HD, que é uma resolução bem alta, processador Quad-Core 2,5 GHz, Snapdragon 801, câmera de 13 megapixels atrás com foco laser e 2 megapixels na frente, Android 4.4 atualizado para o 5.0 e também ele vai ser atualizado para o 6.0 Marshmallow. Ele tem 16 GB de armazenamento, 2 GB de RAM, bateria de 3.000 mAh, 4G. E também o que é bem legal do G3 é que ele já vem um carregador sem fio na caixa. Também por R$ 1.200 temos o Sony Xperia Z3 Compact. O legal dele é que, assim como o G3, ele era um dos top de linha da Sony, só que ele tinha um tamanho reduzido, para quem não gosta de aparelho muito grande. Ele tem tela de 4,6 polegadas HD, processador quad-core de 2,5 GHz, câmera de 20 megapixels atrás e 2 megapixels na frente, Android 4.4, já tem atualização para o 5.0 e a Sony vai atualizar ele para o 6.0, 16 GB de armazenamento, 2 GB de RAM, bateria de 2.600 mAh, 4G e tem a resistência contra água e poeira. Outro smartphone da Asus, agora é o Zenfone Self. Ele tem preço de R$ 1.250, ele tem tela de 5,5 polegadas Full HD, ele tem o processador Snapdragon 615, que ele é octa-core de até 1,5 GHz, câmera de 13 megapixels com foco laser na traseira e na frontal também. E na parte frontal, ele tem uma câmera de 13 megapixels e também tem o flash. Ele tem, assim como o Zenfone 2, ele tem Android 5.0 com atualização garantida por Marshmallow, 32 GB de armazenamento, 3 GB de RAM, bateria de 3.000 mAh e 4G. Eu tenho também duas menções. Uma menção é o Galaxy J7, ele tem preço em média de R$ 1.050, tela 5,5 AMOLED HD,
Processador octa-core de 1,5 GHz, que é o Snapdragon 615 também. Câmera de 13 megapixels atrás, 5 megapixels na frente com flash. Android 5.1, 16 GB de armazenamento e 2 GB de RAM. E tem bateria de 3.000 mAh e 4G. Também por esse preço de R$ 1.050, temos outro smartphone da ASUS, que é o Zenfone 2 Laser. O Zenfone 2 Laser, ele foi lançado por R$ 900, só que infelizmente a ASUS subiu o preço dele. Ele tem tela 5,5 polegadas HD, processador quad-core, que é o Snapdragon 410, 1,2 GHz, câmera de 13 megapixels na parte de trás com foco laser e 5 megapixels na parte da frente, Android 5.0 de fábrica e atualização garantida para o 6.0, 16 GB de armazenamento, 2 GB de RAM, bateria de 3.000 mAh e tem 4G também. Então, esses são os aparelhos que eu recomendo para vocês comprarem até R$ 1.500. Se você acha que eu falei algo errado, deixa aí embaixo. Se você tem alguma dúvida para mim, alguma sugestão, deixa aí embaixo também. Curta o vídeo, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau, tchau.